Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. Sim, moçada, sim. Nós somos o BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí. Moçada, e hoje vou começar a gravar o vídeo de sabadão. Já vou chegar avisando logo. Esse aqui é o vídeo de sabadão. Pergunte ao mecânico Netão, moçada. É isso aí. Perguntas e respostas do BDA. Se você é novo aqui no nosso canal, moçada, saiba. Nós temos vídeos de segunda a sexta-feira, às 19 horas de Brasília. Certo? Quem for do Mato Grosso, ou seja, às 18 horas. E no sábado pela manhã vai o vídeo das perguntas e respostas. E no fim de semana, às vezes, ou bom, fim de semana não, né? Sábado é fim de semana. No domingo, esporadicamente, algum vídeo de um comercial antigo ou de montagem de motor. Beleza, moçada? É isso aí. E como nós estamos aqui com o caminhonete do José, moçada, inscrito nosso do Maranhão, ele mandou, comprou uma Hilux 2000, modelo Garboso. Vocês sabem, moçada, o modelo Garboso é uma Hilux de 92 a 2001. A de 2002 a 2004 são a semi-garboso. Por que que é modelo garboso e semi-garboso? Porque garbosa! Então, garbosa! Só existe uma. Beleza, moçada? Ele comprou essa caminhonete no Rio Grande do Norte, colocou na cegonha, mandou trazer em Cuiabá, que é a 500 quilômetros de Sinop. Eu peguei um busão aqui, fui lá, busquei a caminhonete e vim com ela rodando até aqui, moçada. Estamos fazendo uma revisão brutal nela, moçada, brutal. Vamos lá agora. Como vocês já viram essa semana aí, já mostrei algumas coisas que foram instaladas nela, né? Vocês viram o vídeo do meio da semana. E aqui está o Flash Neg, moçada. Ele mesmo, o macho man da oficina. Aí, moçada, muito bem. Eu queria mostrar pra vocês, já falei do freio, do cabo do cabo velocímetro. Hoje, moçada, foi montado o cubo dianteiro. Ainda não foi montado. Tá aqui o disco, moçada, disco novo. Vai ser instalado um par de discos novos, que tava muito fino, não tinha jeito, certo? Pastilha de disco. Tá vendo esse disco aí, moçada? Olha que beleza esse disco. Ele já vem com pré-assentamento de fábrica. Tá vendo esses riscos como um LP aqui? É um pré-assentamento, moçada. Aqui a gente montou os rolamentos novos com graxa azul, protocolo Águia. Já montamos a manga de eixo com graxa azul, que eu já falei para vocês. Do outro lado também, mesmo sistema, protocolo Águia, graxa azul nos cubos e o disco novo, moçada. Disco sensacionalmente top, moçada, o disco. Já veio pré-assentado. Aí a gente vai instalar aqui, certo, moçada? O câmbio foi removido, como vocês já sabem. Nós removemos o câmbio dela. Eu vou tirar essa embreagem pra gente dar uma olhada nela. E vou tirar o câmbio fora pra gente lavar esse câmbio, não. O tanque. Pra lavar o tanque, moçada. E aí, o Flash Neg tá aqui nesse exato momento fazendo a troca das buchas. Essas buchas aqui, tá vendo? Aqui ele aqui, ó. Já trocou desse lado. Já botou bucha nova desse lado aqui, ó. Está trocando desse lado, bucha do jumelo, moçada. Parte de embuchamento da caminhonete. Tá fazendo aí o Flash Neg, moçada. Então, moçada, tá aqui a caminhonete do José. Quando ela estiver aqui, será a estrela do sabadão. Claro, sábado, teve um sábado, acho que foi sábado passado mesmo. Foi o Corsa do Diogo, né? Diogo Micheletti, nosso inscrito aqui de Sinop, ele fez um serviço aqui e aí era o motor, né? Montamos o carro dele, o motor certinho e, claro, foi o vídeo de sabadão, não é mesmo? Aqui, moçada, uma Hilux, tá esperando a vez dela. Vibração no pedal de freio, mas tudo indica que é disco empenado, tá? Tudo indica que é disco empenado. Como é o vídeo de sabadão, vamos fazer ele surtidão, moçada. A caminhonete da revitalização tá pronta também. Mas W4 também foi revisão light, tá pronta. A caminhonete do nosso cliente ali. Aí, pros mitsubicheiros do canal.
Pajero Full, fazendo freio, moçada, trocando pastilha das quatro rodas, pastilha dianteira e pastilha traseira, moçada, certo? E pastilha traseira, tá bem fina, moçada, dá uma olhada. Consegue, ó. Tá bem fina. De qualquer forma, a gente vai trocar ela fora. Quando tirar fora, eu mostro pra vocês, beleza, moçada? A Dodge Ram, tem um vídeo dela. E falando em Pajero Full, moçada, olha que interessante. Aqui nós temos uma Pajero Full 2008 preta. Certo? Uma Pajero Full 2008 preta. E aqui nós temos uma 2013 branca. Eu tava olhando as diferenças dela. Tava olhando aqui, ó. Uma, essa tem um estribo, moçada. Tem estribo ali, ó. Essa não tem. Essa preta não tem estribo. E a maior diferença que eu vi foi na frente. Essa 2013. É, a grade dianteira tem esse filete cromado aqui do lado, ó. A lá do farol. Esse também. Essa é dos dois lados, né? Tá vendo essa frente? Ela é diferente aqui na frente, certo? E no para-choque. E aquela lá não tem. Só que aquela lá, como está fazendo a revisão nesse exato momento, não dá pra gente ver ali. Mostrar pra vocês. A diferença também que eu vi foi o jogo de roda, mostrar do modelo da roda. Essa aqui tem essa roda seis braços, tá vendo? Da HPE. E essa aqui tem uma roda mais... mais cheia de com braços menores. Ambas freios disco nas quatro rodas. Fazer interessante esse paralelo, né? Essa aqui fazendo a famosa revisão light, moçada. Beleza? É isso aí. Essa Nissan também tem vídeo dela aí, vai trocar o radiador. Então é isso aí, moçada do BDA. Vídeo de sabadão, mostrando pra vocês aqui. Isso, Michel, fecha a porta pra mim, por favor, aí. Obrigado. Ó, moçada, eu tava olhando aqui de lado essas Pajeros, certo? Essa é a traseira dela, olha lá. A traseira dessa aqui, ó. Esse aerofólio traseiro também é diferente. O dessa 2018, que é 2008, é bem pronunciado, tá vendo ali, ó? Tá até um vão entre a tampa traseira e o aerofólio. E essa outra aqui é um aerofólio mais discreto, vamos dizer assim, ó, bem menor, tá vendo? Bem menor. O suporte do step é praticamente o mesmo. Praticamente o mesmo. E as lanternas também. Para-choque também bem parecido, moçada. Então, moçada, pequenas diferenças aí nesses anos destas caminhonetes. Não vou atrapalhar aqui. Pode baixar aqui, milionário? Já. Pode. A Pajero, a Pajero preta e a branca, moçada. Uma contra a outra aqui, moçada. Nos vidros, moçada, você... Eu tô falando aqui na minha cabeça aqui, moçada. Muito bem, moçada do B, deixa eu mostrar pra vocês a frente dessa aqui, ó. Olha, veja a diferença aí, ó. Essa grade dianteira dessa, como é que é? 2008, grade dianteira, certo? E vocês acabaram de ver a dianteira da 2013 ali, ó. Tá vendo aqui? Tem um filete cromado aqui do lado. Aqui, moçada, essa aqui é 2008, por quê? Porque você vem do vidro aqui, ó. Até 2010, até 2009, ó. 2008, tá vendo? Um 8 aqui na frente. Olha aí, um 8, certo? Ali, a partir de 2010, aí é letra. Aí cada letra significa um ano. Nesse caso aqui é D. Se 2010 é o A, 2010 A, 2011 B, 2012 C, 2013 D. Essa aqui é a 2013. Beleza, moçada? Então é isso aí. Pode olhar na sua caminhonete aí que tem esse padrão.
Então, a partir de 2010, começou letras. Aí vai ser letras até 2010, começou? 2033, mais ou menos, que são 23 letras no alfabeto, ou 2026, se forem usar W, Y, Z. Aí a partir daí volta a ser número de novo no vidro ali. Aí o primeiro número será o ano lá em 2035, 34 por aí. Beleza, moçada? Vídeo de sabadão. Daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Beleza? Pergunte e resposta do BDA. Vídeo de sabadão, surtidão. Combinado? Eu vou gravar. Vai ficar mais fácil de editar ele, moçada. Tamo junto. Moçada, nós estamos gravando o vídeo de sabadão. E vídeo de sabadão tem que ser gostoso, assim, que ele é surtidão, né? Começou com a merda do José, passou pelas Pajero e agora estou nessa Hilux 2017 aqui, moçada. Moçada, inclusive, vocês vão ver no campo perguntas, tem um inscrito que perguntou assim: Neto, esse rolamento é melhor que o original em relação ao rolamento de cubo da Hilux de 2005-2015? E eu confira a resposta que eu vou dar para ele lá, né? Daqui a pouco, no campo pergunta e resposta. Mas existem três peças que eu falo que são melhores que originais, e eu vou apresentar uma delas para você aqui agora, beleza? Vou mostrar para você agora aqui. Existem três peças na Hilux, moçada, que por incrível que pareça, as faladas paralelas... Moçada, quando a gente fala assim que a peça é paralela, esse nome paralelo ele tomou um significado pejorativo, né? É, como fossem de uma marca ruim. Mas não, moçada, paralelo é um nome universal e genérico que designa todas as peças que não são genuínas, de fato. Toyota Genuine Parts, como eu mostro sempre para vocês aí quando a peça é original. Mas, todavia, porém, no entanto, data venia, não obstante, mesmo peças que não são originais, tem peças de excelente marca que às vezes superam a original. Que é o caso do que eu vou mostrar para vocês aqui agora, o disco de freio da Hilux. Por incrível que pareça, o que a gente instala é melhor que o original. Eu vou mostrar para vocês essa diferença. Claro, no olhar aqui, moçada, vocês vão ver a diferença qual que é. Primeiro, o acabamento do disco que a gente usa. Esse é o disco novo, certo? Tá vendo que ele tem esse pré-assentamento aqui? Como os raios de um LP? Lembra aquele LP antigo que tinha aqueles riscos onde a música passa? Muito bem. Esse aqui é a peça nova, moçada. Certo? Essa é a peça que a gente usa. Netão, que marca é essa, Netão? Fremax, moçada. A gente usa Fremax. Beleza? Esse é o disco que a gente usa. Esse é o original da caminhonete. Certo? Ele tem parede ainda. Tá vendo? Ainda tem parede faixa de frenagem. Só que esse disco aqui, moçada, há uns 5 meses atrás a gente deu passo nele. A gente fez uma retífica de disco. Tirou o famoso bifinho. Deu aquela retificada nele. O que aconteceu, moçada? Agora, 3 meses depois, tá vibrando esse disco como pior do que antes. A gente deu um passe nesse disco para tirar a vibração do pedal e trocou a pastilha. Agora tá vibrando pior, certo? Eu falei pro cliente agora, ele já autorizou. Eu vou botar dois discos novos na frente aqui para resolver o problema. Esse disco nosso aqui, moçada, não empena. Ele só empena lá no final da vida dele, depois de 2 anos de uso, ele empena, que ele afinou, ele perde um pouco de estrutura e aí ele empena. Mas dessa maneira aqui, moçada, vai tranquilo. Esse disco aqui, Fremax Carbon, é melhor do que o original. Eu falei pra vocês que eram 3 itens, né? Que eram os paralelos, eram melhor que originais. O segundo item, moçada, amortecedor. Amortecedor Caiaba. Inclusive, a Caiaba é uma fábrica da Toyota, é uma subsidiária da Toyota. A Toyota é dona de 51% das ações da Caiaba. O amortecedor Caiaba é melhor que o original. Melhor. O terceiro item, óleo do motor. Óleo do motor da Toyota, original, 5W30, é semissintético. O que eu uso aqui, tanto o 5W30 quanto o 1040, é 100% sintético. Beleza, moçada? Então, são esses 3 itens aí que superam a qualidade do original. Se a sua caminhonete começar a trepidar o pedal de freio, coloca Fremax. Tranquilo? Vai resolver esse problema aqui, tenho certeza. E vou te mostrar para vocês aqui mais um detalhe. A Hilux e sua mania de quebrar espelho de roda, né? Se bem que quando você troca a primeira vez, para de quebrar. Que ele vem um pouco diferente, moçada. É o famoso contra-medida. Tá vendo o trinco aí? Aqui e aqui, ó. Ó o barulhão, ó.
Viu? Então, aqui para trocar o espelho, você tem que desmontar todo o cubo da caminhonete, ó. Você tira todo o cubo fora. A gente já aproveitou aqui, tirou o cubo fora, vai trocar o espelho e já vai montar com disco novo, beleza? Olha o talento do milionário aí, ó. Ganchinho na pinça. Então é isso aí, moçada. Vamos montar agora com o disco Fremax novo. Esse aqui. Beleza, moçada? Então é isso aí. Olha a caixa dele aí, ó. Caixa não, né? A embalagem dele, que é de plástico, né? Circular numa caixa. Ou pode ser uma caixa de plástico. Ah, enfim, moçada. É aquela bacia ali que a gente usa para lavar a peça depois. Beleza, moçada? Isso aí. Bicada no like. Moçada do BDA, vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Essa Hilux incrivelmente vermelha, moçada. Essa aqui é a famosa Hilux Challenger. Netão, o que ela tem, Netão? Só tem esse adesivo, vocês estão vendo. O acabamento dela, ó, costuras vermelhas. Costuras incrivelmente vermelhas por dentro. Interior black inside, moçada, é top, né? Olha aí. As costuras vermelhas no banco, no volante, certo? E toda a parte de maçaneta, preto fosco, retrovisor preto fosco, fender preto fosco, adesivo. E na tampa traseira, moçada, olha aí. O Toyota é preto fosco e o Hilux também é preto fosco ali, ó. E essa aqui é a versão Challenger, ou Challenger, não tem o R no final, né? Incrivelmente vermelho, acabou de fazer alinhamento, moçada, do BDA. O cliente comprou ela agora, falou, vou levar aí pra dar uma alinhada, Netão. Trouxe aí e alinhou, tá vendo? Aí, moçada, estão vendo essa faixa aqui embaixo? Deixa eu baixar aqui pra mostrar pra vocês. Olha aí essa faixa aí, ó, Toyota. Pena que tem uma sombra aqui, tá vendo? Eu tô pensando em tirar da garbosa aquele friso no meio da porta e colocar um adesivo embaixo assim, preto fosco. O que vocês acham dessa ideia? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Aí, ó. YouTube, canal Batidores da Águia 4x4, moçada. Beleza? É isso aí, moçada do BDA. Ah, a frente também, moçada. A frente dela também é toda fosca. Grade dianteira fosca. O Hilux escrito vermelho aqui na frente. Tudo fosco. O que na Hilux SRV e SRX é cromado, nessa é tudo fosco. Beleza, moçada? É isso aí. Hilux Challenger. Aqui não tem o sol, moçada. Gente. Aqui, ó. Olha aí o adesivo embaixo. O adesivo embaixo aí. É isso aí. Vídeo de sabadão. Daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. Aí, moçada do BDA. Sapata trocada. Campana no lugar, não trocou as campanas, certo? As buchas de jumelo foram trocadas, as buchas desse lado também, calço de molejo, as buchas do amortecedor também foram trocadas, as buchas de amortecedores, o cabo do velocímetro, vocês viram, já tá no lugar lá. E aqui, moçada, olha que beleza, o cubo montado, moçada, olha aí. Disco de freio novo, roda livre, pinça, jogo de pastilha. Top, né não, moçada? Olha aí, ficou bonito, né? Terminal de direção longo trocado. Braço auxiliar instalado. E outro terminal de direção também trocado, moçada. Coifas. Olha aí, moçada. A parte do disco de freio, roda livre, tudo montado, moçada. Olha que beleza, moçada. Que beleza. Olha só. Nota 10, né? Nota 10, moçada. É isso aí.
Então estamos aqui, moçada, carro do José. Estamos gravando o vídeo de sabadão, certo? Então se prepara aí, daqui a pouco pergunte ao mecânico Netão. E o tanque também, moçada. Removemos o tanque agora, vai ser lavado, pintado, vamos botar pro lugar. Daquele talento, revisão pente fino na caminhonete de José. E já que é vídeo de sabadão, moçada, eu gosto que ele fique sortidão. E o nosso inscrito aqui da Bandeirantes, espero que assista esse vídeo. Olha aí, moçada, tem o vídeo da Bandeirantes, né? Tem o vídeo dela, com a revisão da transmissão, mas tá aqui, moçada. Os cubos já estão montados, certo? O cubo já está montado, com rolamentos novos, munhão montado. Pintamos aqui o espelho, o cubo da Bandeirantes. Aqui também, desse lado. Olha o reparo do munhão novo aí, moçada. Ó, verdinho aí, ó. Dá até pra ver, tá vendo? É isso aí, olha do outro lado ali, ó. Olha lá. O verdinho ali, ó. Reparo do munhão novo. Os cubos estão montados desse lado aqui, também está pronto. Certo? O cárter, a gente trocou, já pintou o cárter, trocou esse retentor e montou. Tá aqui, moçada, o diferencial dianteiro já tá revisado, ajustado, rolamentos novos, flange trocada no lugar. O diferencial traseiro também já tá trocado, montado, tudo no lugar, moçada, silicone novo. Espelho de roda, moçada, também estamos montando. Os cilindros de roda, vamos colocar novo, tava tudo travado, não ia dar freio nunca. Tá aqui montado, certo? E olha aqui, ó, o outro lado já está montando o cubo, moçada. Protocolo Águia montando o cubo. Graxa azul. Olha o vestígio da graxa azul ali, ó. É isso aí, moçada. Silicone novo. Silicone não, cilindros novos, né? Ó, moçada, olha lá. Daqui pra lá, consegue olhar no fundo? Deixa eu ver se dá pra filmar lá. Olha lá o diferencial, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo filmar e rodar ao mesmo tempo aqui, ó. Ó. Olha o diferencial se movimentando lá. Ô, Messia! Vem aqui, fazendo favor. Deixa eu segurar aqui, moçada, pra focalizar. Olha lá que leve. Roda o peão pra mim aí. Pera lá, moçada. Olha lá. Vai, Messia. Olha, moçada. Então o peão roda ali, ó. E com a ponta de eixo entra o funcionamento do veículo, tá vendo? Olha lá. Opa, aí, ó. Focalizou. Ali é a caixa satélite ali, moçada, rodando. Aquele pino no meio. É o pino de satélite e tá focalizando ali. Beleza, moçada? Muito obrigado. Aí ele, moçada. O muso. Talvez um dia não existam armados. Moçada do BDA. Toyota Hilux. Fez a revisão agora, light, trocou freios, pastilha, disco, sapata. Moçada, essa frente da 2018 também é coisa de cinema, hein? Olha aí, moçada. Que top essa frente, moçada. É muito linda, né, não, moçada? Olha aí. Essa frente 2018 também é uma frente daquelas que chegou para marcar, né? Aí, moçada, caminhonete pronto. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, cheio de servição. Olha aqui, moçada. O filtro de cabine que colocaram na caminhonete. Não vou nem falar de marcas. Vou falar só da posição. Moçada, você acha que essa dessa forma aqui, toda amassada assim, ele filtrou alguma coisa? Olha o tanto de poeira que passou pra dentro da cabine, moçada. Mal instalação. O Zeba colocou esse filtro de cabine aí, ó. Aí ele põe torto, amassa. A poeira passa por aqui, ó. O do outro lado, o fio de ar é assim, certo, moçada? Aqui e aqui, ó. Dois lugares aqui, ó. Ficou esse espaço, esse intervalo aqui, ó. Essa folga aqui e aqui. Pra passar poeira. Olha a poeira que tava. Dá uma olhada, olha só. Impressionante, né? O Zeba, moçada, o Zeba, é o Zeba. Anilde! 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 Deu de frente, Nilde! Olha o olhar, moçada, do muso. Olha a seriedade.
seriedade daquela pessoa que sabe a responsabilidade que tem. Olha o tamanho do tanque dessa Pajero Full, moçada, que o Muso tirou. Parece uma canoa, moçada, esse tanque. Parece uma canoa, 150 litros deve ser, moçada. Muso tirou e lavou, moçada. Tava sujo, né, Muso? Tá. Sujo, tinha uma mangueira solta, Muso? Explica o pessoal aí, Muso. Tinha uma mangueira solta lá dentro do tanque, ó. Olha aqui, moçada. O tanque sai daqui, daqui, ó, daqui. E vem vindo, ó. Vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo. Vem vindo até aqui, ó. Impressionante, moçada. Muso tirou o tanque fora e lavou, moçada. Pajero Full, revisão de tanque e revisão light, beleza? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Moçada do BDA, dá uma olhada aí, moçada. Vocês acompanharam a pintura do tanque da caminhonete Garbosa do José, modelo Garboso, modelo Garboso, porque Garbosa. Então Garbosa. Só tem uma. Aí, moçada, a gente removeu o tanque, removemos o tanque dela. Lavamos por dentro, lavamos por fora e uma pintura agora. Esperar secar a tinta aqui para mandar para voltar para o carro, moçada. Aí vai voltar para a caminhonete do José, moçada, do tanque. Solta 10, moçada. E o tanque tava, tá bom estado, moçada. Tá aquela sujeira normal de diesel, né? Mas em bom estado. Beleza, moçada? Então é isso aí. Revisão brutal, pente fino na Garbosa do José. Moçada do BDA, como vocês viram aí, o milionário estava agora aqui dando um talento do engate, ou rabicho, olha como é que ficou aí, ó, incrivelmente preto, moçada, dark, show, né? Lembra do bujão que o Zeba estrunchou aqui? Tá aí, ó, um bujão novo, já colocamos aqui, tchan! E claro, moçada, o tanque. Vocês também acompanharam aí a limpeza do tanque, a limpeza e pintura do tanque, moçada. Olha como é que ficou. Sensacional, né não? Colocar um óleo diesel novo. Damos aquele talento na caminhonete do José, moçada. Embuchamentos novos. Colocou tudo novo. Beleza, moçada do BDA. Aqui na Bandeirante do Rover também, do nosso cliente. Ó, moçada, radiador, amortecedor. Eu até pensei que fosse novo o amortecedor, moçada. Não, lavaram o amortecedor e trocaram as buchas novas, ó. Então tá aqui pronto a Bandeirantes. Agora vamos focar no câmbio dela. Beleza, moçada? Então é isso aí. E hoje
E hoje é quinta-feira, moçada. Se é quinta-feira, é dia de Pergunte ao Mecânico Netão. Perguntas e respostas do BDA. Então vamos começar a gravar, que a gente precisa. Nós temos um longo, mais de 30 perguntas aí, moçada do BDA. Beleza? Então vai começar agora. Pergunte ao Mecânico Netão! A nossa alegria! Então é isso aí! Chegou a quinta-feira e é o dia de gravar as perguntas e respostas do BDA. Mais uma vez estamos gravando atrasado. Eu e a Nilde temos o compromisso de começar às 16h30, moçada. Já são 5h05 da tarde. Estamos começando agora. Muito bem, moçada. Vamos lá, todo esforço é válido pelo nosso canal, né, Nilde? Né. Aí, viu? Moçada, quem assistiu a live do BDA nessa última terça-feira aí? Então, não se esqueçam, terça-feira que vem, a próxima, ou seja, hoje é sábado, domingo, segunda, terça, live com o Silvio Frasson da Repsol, hein, moçada? Vamos aproveitar e vamos encher a nossa live. E, moçada, na live eu falei um preço de uma revisão que ficava um pacote de revisão aqui na Águia, descarbonização, troca de óleo, limpeza do tanque, entre R$1.800 por ali. E por coincidência, no dia seguinte eu fiz um serviço como esse, numa caminhonete. Só que, moçada, o orçamento ficou um pouco diferente. Então eu vou mostrar pra vocês o orçamento que ficou, pra vocês chegarem aqui. Netão, vou vir fazer um serviço aí, você falou que era R$1.800. Então eu vou ratificar o serviço agora com valores reais, tá? Eu fiz uma conta meio rápida ali na live e errei feio, moçada. E pra isso, moçada, é obviamente que eu escolhi um cliente em potencial, um cliente importantíssimo, uma pessoa ilustríssima. O ilustríssimo, quem? Dimas Godoy! Aí, moçada, Dimas Godoy, Sorocaba, Triton Branca, 2012, a dele, mas 2014, não sei, Dimas. Moçada, dá uma olhada no orçamento aí que eu fiz aí, ó. Aditivo, filtro, serviço, tudo, moçada, o total, espero que dá pra ver aí, Nilde? Dá. Total, moçada, 2.317, beleza, moçada? Então aquele pacote de revisão que eu calculei por volta de 1.800, com o orçamento aqui para o Dimas Godoy, ele vai lugar e trazer o carro aqui, não falou? Assina aqui, Dimas, ó. Assina aqui autorizando, Dimas. Aí, moçada, R$2.317. Beleza, moçada? Aí, ó, vocês que vivem perguntando o preço, olha aí, orçamento do Dimas tá aqui pronto. Beleza, moçada? Então, na live passada eu falei que esse serviço ficava na faixa de 1.800, na verdade, moçada, vai ficar na faixa de 2.500, depende da caminhonete, tranquilo? Errei, moçada, errei, estou ratificando, peço desculpas pelo erro e todo mundo que assistiu a live, espero que esteja assistindo esse vídeo aqui do Dimas Godoy, que falou que vai trazer o carro aqui. Aí, Dima, sua caminhonete, revisão padrão Águia, protocolo de descarbonização e tudo. Aqui tá, ó, moçada, aqui tem descarbonização, limpeza do radiador, limpeza do tanque, revisão e óleo e filtros do carro e aditivo do radiador ainda. Beleza, moçada? É isso aí. Agora vamos correr pro abraço. Pergunte ao Mecânico Netão. E pra começar, você viu quem deu as caras, moçada? Você viu quem deu as caras? Você viu? Ele mesmo! O Zeba! Aí, moçada! O Joseba Automecânica Multimarcas. Ele disse assim: esse negócio de protocolo Águia aí é tudo frescura. Com a talhadeira, uma marreta e uma chave inglesa, eu desmonto e monto motores de todas as marcas nacionais importadas. Ei! Palmas para o Zeba! Ó, o Joseba aí, quem inventou o perfil, nota 10 para você, cara, nota 10. Participa mais aí, eu quero ver mais você participando aí, beleza? Adilson Orlando Silva, Netão, tô aqui na Espanha, vendo seus vídeos, você ensina como fazer e tem humildade, sou caminhoneiro como você já foi, kkkk, valeu, cara, valeu, Adilson, tamo junto. Aí, moçada, BDA Além Mar. Novamente o Adilson, moçada, ele falou assim, ó, e eu vou comprar, quando eu voltar para o Brasil, vou comprar uma caminhonete garbosa. É isso aí, moçada. Falando em garbosa, moçada, um inscrito perguntou para mim agora, acabou de chegar aqui, eu tava preparando, chegou a pergunta dele aqui, falando assim que seria interessante falar o preço da revisão de uma garbosa, porque ele comprou uma e a revisão ficou mais cara que a caminhonete e ele teve que devolver, teve que desfazer o negócio. Esse acho melhor nem colocar o nome da pessoa. Bom, se bem que ele colocou,
Então eu vou colocar o print da pergunta, né? Ele falou? Vamos lá, moçada. O nome dele é o senhor, ilustríssimo, pelo perfil aqui, é um senhor já. É o José Milton Barreto. Ele falou assim: Netão, eu estava escrevendo, entrou um recado da Clara e cortou meu assunto. Eu acho que você deveria informar o preço total da revisão para as pessoas ficarem sabendo o valor, para elas pensarem duas vezes antes de comprar uma Toyota Hilux Garbosa. Porque eu comprei uma 99 e tive que devolver porque a revisão ia ficar mais caro do que o valor da caminhonete. São José dos Campos, São Paulo. Muito bem, moçada. Todo mundo pergunta valores de revisão, certo? Eu vou falar da minha caminhonete, da Garbosa. Eu comprei a Garbosa. Então, Garbosa. Quando cheguei aqui em Sinop, eu gastei, como eu falei pra vocês, entre 8 e 10 mil reais pra revisar ela, certo? Neto, é muito dinheiro. Não, não é pouco, moçada. Não tô falando que é barato. O que eu quero dizer pra vocês é o seguinte. Eu troquei tudo que tinha para trocar na caminhonete do dia que eu comprei. Troquei todos os óleos, todos os fluidos, pivô, suspensão, disco de freio, correia dentada, cúpula do câmbio, limpeza do tanque, tudo, certo? 10 mil reais. O José, moçada, tá gastando aí mais de 5 mil na dele, certo? Eu falei com ele aqui, ele falou, ah, pode falar um preço mais ou menos aí. Falei, eu pedi autorização para ele, ele falou que podia falar, então mais de 5 mil vai gastar. Então, moçada, o seguinte. A Hilux, moçada, a gente tem que entender que ela, a gente pode chamar ela de resto de rico, sabia? Porque a caminhonete na época, o preço mundial da Hilux, o preço global de uma Hilux é 55 mil dólares, certo? Sempre foi assim. E você pode ver agora a caminhonete, quanto que está agora, que você vai ver que é mais ou menos 55 mil dólares. Você faz esse valor vezes o valor do dólar hoje, vai estar bem aproximado, certo? Muito bem. O que eu quero dizer com isso? Uma Hilux, moçada, você revisar uma caminhonete que no caso da Garbosa tem 20 anos de uso, você tem que estar preparado para isso, tá? E que aí uma Garbosa é estalha. Aí vamos lá, vamos supor o seguinte. Uma caminhonete diesel 4x4, imbatível. Você vai pagar na faixa de 35 ou 45 mil reais, depende do estado da caminhonete. Se você quiser comprar uma muito boa, você vai pagar 50. Ou seja, às vezes o que você gasta na revisão, você vai pagar na diferença quando o motor, quando a caminhonete é muito boa. No caso do nosso indústria que deu o depoimento, não sei se é força de expressão dele, ele disse que ficou o preço da caminhonete. Talvez, no caso dele, teve que trocar motor, mexer motor, câmbio, essas coisas. Aí, moçada, realmente fica mais caro. Mas aí você tem que comprar certo. Entendeu? Você tem que comprar uma caminhonete boa. Que aí você vai fazer uma revisão bem menor, vamos dizer assim, bem mais barato. Mas todas as caminhonetes, moçada, todas. Revisão de caminhonete é nessa faixa aí. Todas. Revisão geral, tá? Tô dizendo. Revisão pós-compra. É, aquela SW4 de um sábado passado aí. Fez uma revisão pós-compra. Foi só o básico, óleo e filtro. Ficou na faixa de 2, 3 mil reais, entendeu? Então o que acontece? Depende da caminhonete. Se você comprar uma caminhonete, uma Garbosa de único dono, como eu conheço algumas aqui, a relíquia da pessoa, não tem nada a fazer nela, vai estar tudo original. Beleza, moçada? Então é isso aí. E qualquer caminhonete, já disse até um ditado, né? Não existe nada mais caro do que um BMW barato, certo? Existe esse ditado no meio automobilístico. Todo carro, moçada, que você comprar, qualquer um deles, se você tiver um sonho de comprar um carro importado, esse aí, BMW, Audi, Subaru, Mercedes, prepara o bolso. Uma peça de um carro desse vai ser o preço da revisão de qualquer outro carro. Então, moçada, depende do que você realmente quer. Às vezes você vai pagar mais caro na caminhonete mais nova, mas com o preço que você ia pagar na Garbosa, mas a revisão fica mais barata ainda. Beleza? Então é mais ou menos isso. Caminhonete, a manutenção é mais cara do que carro a gasolina. Mas ainda assim, eu indico a caminhonete modelo Garbosa para você entrar no mundo das caminhonetes. Quem quiser como primeira caminhonete, excelente escolha. Mas prepara, que a revisão é maior, o preço é maior do que de carro baixo. Beleza? Aproveitei a pergunta do Adilson, mais o depoimento do nosso amigo lá. E estou dando esse feedback para vocês aqui de manutenção de caminhonete, ok, moçada? Alberto Alves,
Boa noite, Neto. Estou querendo comprar uma Garbosa 2004. Vi que a bomba eletrônica está... Vi que a bomba é eletrônica. Essa bomba dá muita manutenção? Não dá. Tanto é que ela 2004 deve ser original ainda. 16 anos de uso. O problema, se ela der manutenção, só existe a Bombóleo em Goiânia que faz manutenção dessa bomba. Aí você tem que mandar para lá. Novamente, falando de manutenção dessas caminhonetes, não vai ficar menos de 10 mil reais uma manutenção da caminhonete dessa aí. Da bomba dessa aí. Beleza, Beto? Esse é o grande problema. O recurso que eles estão utilizando, qual é? Tira essa bomba e coloca a bomba da L200, se eu não me engano, nesse motor aí. Diz que vai bem. Beleza? Olha o alemão. Netão, se puder, no sabadão, diga o que você acha do motor 4M41 da Triton. Os Mitsubishi do canal agradecem. Grande abraço. Aí o Timas Godoy. You are fake news. Alemão, o Netão vai torcer o bico com certeza. KKKK. Não, oi. Eu já falei várias vezes, o motor 4M41 da Triton é bom, muito bom. Pode ficar tranquilo. Inclusive, alemão, você assistiu esse vídeo aqui, ó. É onde eu troco o motor de uma Triton e coloco o motor da Pajero, de 200 cavalos nela. Fizemos um swap de motor. O carro ficou excelente, o dono tá felicíssimo com o serviço. E ali tem bastante detalhes do motor. Nesse vídeo tem bastante detalhes, inclusive as diferenças entre o motor da Triton e da Pajero, que eu, todo mundo achava que era o mesmo, mas não, tem pequenas diferenças. Beleza? Assiste lá. E eu digo pra você, esse motor da Triton eu respeito. Inclusive, eu prefiro esse 4M41 do que o N25 dessa nova aí, todo de alumínio. Esse eu acho esse mais resistente. Inclusive, o motor da Pajero é 4M41U. Assiste esse vídeo aí que você vai ver esses detalhes lá. O alemão de novo. Boa noite, Netão. Mais um excelente vídeo. Estou aprendendo muito com o BDA sobre motores diesel. E é a primeira vez que tenho um veículo com essa motorização. Não fique triste. É o Alizenso Triton Savana Casca Grossa. Fazer a gentileza, manda um abraço do sábado para minha rádio patroa, a dona Dani. Ela também assiste comigo os teus vídeos. Risos, né? Fica na paz, meu irmão. Um grande abraço a todos aí da Águia Automecânica 4x4. Beleza, alemão? Dona Dani, rádio patroa do alemão, para toda a família de vocês aí, aquele abraço aqui do BDA. Beleza? Aí, moçada, o BDA é o canal da família brasileira. Mais uma rádio patroa que acompanha os nossos vídeos. Junto com o alemãozão aí, o maridão aí, moçada. Nota 10, né? Tamo junto, moçada. Esse é o BDA, o canal que até as rádio patroa, até as mulheres, até as esposas assistem, moçada. Nota 10. Aquele abraço, dona Dani. Alírio Otávio Pereira. Neto, se possível, também fale sobre o óleo que você usou. Isso ajuda aqueles mais esquecidos. Valeu! Moçada, naquele vídeo sobre troca de óleo de motor que eu fiz, certo? Esse vídeo aqui. Muito bem. Alírio. O óleo que eu usei nessa época, eu não me lembro qual é, mas eu acho que era Motul. Hoje eu uso Repsol, certo? Eu uso Repsol e o Repsol é excelente. E a linha de lubrificantes Repsol, eu estou muito satisfeito com a qualidade, com as especificações que eles atendem, e eu aconselho você a colocar na sua caminhonete. Você não falou o ano dela, mas já que você viu esse vídeo aí, eu julgo que seja uma Hilux, uma caminhonete até 2015, certo? Então você coloca o 10W40 da Repsol multiválvulas, e das Hilux 16 e diante você usa o 5W30. Inclusive, moçada, meu 5W30 tá acabando ali na prateleira, que é aquela gôndola do meio ali. Eu comprei de tambor de 200 litros. Agora vai ser dois tambores aí. O 1040 e o 530. Beleza? Pra atender geral aí. Então, ali, é isso aí. É óleo Repsol, tá? Pode comprar aqui, ó. Tô gostando muito da qualidade. Surpreendente. E terça-feira, não perca agora, terça-feira, dia 15 do 9. Live com o Silvio Frasson da Repsol. Antônio Ferreira,
acho que nem vou comentar mais. O protocolo Águia tornou-se uma forma superior de revisão veicular. Dispensa comentário. Eu tiro o chapéu. Rapaz, Antônio Ferreira, obrigado, cara. Isso que é a consideração com nós, né, moçada? Uma forma superior de revisão veicular. Fiquei até sem jeito agora. Até fiquei encabulado agora. César Campos. Netão, é impressionante o estoque de peças da Toyota. Se você precisar de um parafuso específico de um veículo anos 95, se não tem no estoque, pode encomendar e dentro de alguns dias você poderá retirar na concessionária. Vai comprar uma peça original ano 95? Vai! Comprar uma peça original na 95 na Fiat, Volks, Mitsubishi. Vai ganhar o famoso saiu de linha das concessionárias. Verdade, moçada. A Toyota tem esse protocolo aí, moçada. Peças originais no estoque. Peças originais. Por quê? Porque sabe que o carro dura muito. E vai começar a dar defeito agora. Por isso. Entendeu? E uma cúpula como aquela, moçada. Eu desconheço que existe. Eu coloquei no carro do José, né? A cúpula do campo, vocês viram. Eu desconheço que existe paralela dela. Talvez fora do país existam, né? Existe. Esses, que a Toyota, a Hilux é vendida no Brasil inteiro. Praticamente no mundo inteiro, moçada. Então a gente precisa. É, às vezes, pelo número da peça, que o número é global, você vai no eBay, bate o número da peça, você vai achar a peça lá. Se não tiver no Brasil, consiga pelo menos o número da peça da concessionária que você acha fora do Brasil, beleza? O Dimas Godoy falou assim: no dia que o Dimão chegar em Sinop com a Triton Casca Grossa, ai, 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 aqui, Dimão, ó, já tô preparado aqui, ó. Só que esse orçamento aqui, Dimas, tem prazo de validade, tá? Você não vai chegar aqui em 2023 querendo esse orçamento, não, viu? Já tá pronto aqui o orçamento seu, Dimas? Pronto, Dimas, te esperando. Frederico Araújo, fala Netão, beleza? Qual o intervalo de quilometragem para engraxar as cruzetas? Frederico, as cruzetas, cara, ela não tem uma quilometragem específica, demanda mais o uso. Na Hilux, antigamente tinha no quebra-sol do motorista um manualzinho ali que tinha o prazo para engraxar as cruzetas, beleza? Tinha esse manual ali. Então é na faixa. Cara, eu te aconselho a engraxar uma vez por semana, vai no posto. Ou quando você for abastecer a caminhonete, aí nesse manualzinho está escrito assim: se você anda muito em alagados, tem que abastecer, tem que engraxar diariamente, beleza? Tem que engraxar diariamente. Então eu te aconselho a fazer, depende do uso, se você pegar muito barro, muita terra, vai lá e manda engraxar, beleza? O problema de ir num posto é que eles vão usar aquela graxa de chassis, moçada, aquela graxa bem inferior, certo? Aqui a gente usa graxa azul, como você já conhece. Agora eu não sei nessas oficinas desse nosso Brasil varonil qual graxa usa. Ou se tem até graxa lá, né? Gabriel Cavalieri. Netão, parabéns pelo canal. Tem uma Triton 2012. Fiz a troca do rolamento, porém não me atentei e não fiz as marcas no cardan. Montei e agora faz uma pequena vibração de segunda marcha quando o torque passa na faixa máxima. Terceira. Mesma coisa. E agora o que faço? Levo no balanceador de cardan ou tenta acertar as posições da peça? Ô Gabriel, nesse vídeo aí que você comentou, eu ensino ali como é que alinha o cardan. Vai lá e confere se está nessas posições. Quer ver? Você pode ter invertido alguma coisa. Desmonta o cardan e primeiro, aliás, você colocou um rolamento de marca boa. Moçada, tem rolamento aí de R$70, moçada. Tem rolamento de R$70. Impressionante. Moçada, com R$70, eu não sei como é que alguém faz um rolamento, mas fizeram. Porque esse rolamento lá, essa fábrica teve que ter o lucro. Aí enviar aqui para o Brasil, que é na China. Aí do Brasil o distribuidor teve lucro e está na mão da autopeça que teve lucro também, saiu com 70 ainda. Quanto que saiu? Por quanto que fizeram essa peça, moçada? Ou seja, compromisso com a qualidade zero. Então se você botou um rolamento de marca boa ou original, tenta olhar as marcações. Se tiver tudo certo o alinhamento ali dos garfos, dos olhal, aí você tem que mandar balancear, beleza? Gonçalves! Não! Não noite, Tetão. Uai, não noite? Então eu acredito que ele é de dia. É isso, Gonçalves, que falou assim? Não noite, Tetão. Então quer dizer que tá de dia. Era isso que eu ia falar, tentar falar? Tô brincando. Acho que o corretor, você escreveu, boa noite, Tetão. E ele colocou não. Ok, entendi. Então vamos lá. Moçada, o nosso aparelho novo esquentou novamente.
Só que eu esperei ele esfriar, vamos usar. Vamos ver se vai aguentar a pressão, senão eu vou ter que partir pro velho. Porque o velhinho tá com o Paquito tá na rua. Aí, moçada, é o seguinte. O Gonçalves falou assim, né? Boa noite, Netão. Cheguei atrasado, mas o Zé Baixinho chegou cedo e já deu até um dislike. KKKK. Abraços, BDA. Pois é, moçada. Moçada, sabe o que eu percebi? Que sistematicamente, toda vez que eu coloco um vídeo no ar, vai lá alguém dar um dislike. Já dá um dislike logo. Você vê que o cara já vai dar um dislike. Alguém, algum hater que eu já arrumei na internet aí. Mas o Gonçalves já chamou ele Zé Baixinho. Inclusive, quando eu falo o Zeba, é a abreviatura de Zé Baixinho. É a sigla de Zé Baixinho. Por quê? Porque a gente chama assim, esses profissionais de meia pataca que existe por aí, moçada. Esses profissionais ruins mesmo. Beleza? O Guerra 301. Neto, beleza? Em relação à durabilidade, é melhor que o da Toyota? Em relação ao rolamento de roda, moçada. Vocês viram o comentário que eu fiz no começo aqui, né, durante o vídeo, né? Vocês assistiram o comentário? Muito bem. Esse rolamento aí, Guerra, eu acredito que ele tem a mesma durabilidade, tá? A mesma durabilidade. Pode... É bem bom, muito bom. Já tô usando esse rolamento, igual eu falei, acho que aqui uns 2, 3 anos, nunca dei nenhuma garantia desse rolamento. E olha que eu já dei garantia até de rolamento original. Exatamente, até o rolamento original a gente já deu garantia aqui. E desse PFI nunca demos, beleza, Guerra? Durabilidade é muito boa. E durante o vídeo eu falei, né? As peças que... De marcas boas, que são até, tem mais durabilidade que a original Toyota. Beleza? Eronildes Ribeiro. Netão, é correto usar o óleo mobil 5W30 sintético na Hilux SRV 3.0 2009 com 232 mil quilômetros? O óleo, por ser mobil, ele é muito bom essa marca, tá, moçada? O óleo mobil é muito boa. A viscosidade 5W30 que eu não recomendo. Pô, coloca no mínimo 10W40. Deve ter mobil 10W40. Inclusive, essa caminhonete é 2009 e ela foi projetada para andar com 10W40. Entendeu? Então pode colocar, tá certo? E o fato de ela ter essa quilometragem alta aí, alta não, para motor de Hilux 230 mil não é nada, moçada. Pode ficar tranquilo. E na terça-feira, não se esqueçam de participar da live e perguntar lá para o Silvio Fração o óleo indicado para caminhonetes com mais de 200 mil quilômetros, beleza, moçada? Mas na sua, Eronildes, eu te aconselho 10W30, tá? Tudo bem que estão mudando aí, o pessoal quer mudar para ficar mais barato. Que é passar a usar em todas as caminhonetes, em todos os carros, inclusive, o 5W30. Eu não recomendo. Use o óleo que foi especificado para o seu veículo, beleza? Jefferson Rodrigues. Só uma oficina séria e com qualidade faz um canal sobre seus serviços. Parabéns, porque a qualidade está em primeiro lugar. Beleza, Jefferson? Realmente, é isso aí, cara. Foi o que eu disse para um cliente. Aliás, um cliente me disse isso. Netão, você colocou o canal no YouTube, cara, parabéns. Porque realmente, só uma oficina que bota fé no seu taco, que tem qualidade, que vai fazer propaganda do serviço. Somente a oficina que bota fé e com seriedade. Porque se a gente fosse Zé Bissa, a gente ia ficar mostrando. Moçada, se bem que eu vi um vídeo na internet de rolamento de cubo, o cara usando lixadeira, moçada, ele usando lixadeira no rolamento do cubo, ele filmou e mostrou isso. E o vídeo tem lá 20 mil visualizações. E as pessoas embaixo falando, ó, parabéns, ótimo vídeo, isso aqui. Usando lixadeira, moçada. Josivan Silva. Boa tarde, Netão. Minha Hilux 2007, 2008, o pedal de freio está descendo até o assoalho. Já mandei olhar, não tem nenhum vazamento. As pastilhas são novas. O que será que pode ser? Aquele abraço diretamente de Pernambuco. Josivan, deve ser vazamento no cilindro mestre de freio. Vai lá, olha baixo, tipo... Na pedaleira ali, se abaixa assim e olha em cima, vê se no pedal do freio, pisa nele ali, vê se não tá vindo fluido de freio para dentro da cabine. Se for, certeza que é o cilindro mestre de freio, beleza? Se por acaso tiver seco, ainda assim tem que tirar o cilindro mestre, porque ele também acontece caso dele vazar para dentro do hidrovácuo, do servofreio, e aí vai dar vazamento no servofreio, tranquilo? Mas já que não tem vazamento nas rodas, é problema de desgaste e vazamento no cilindro mestre. Quando ele está desgastado, você pisa no pedal, aí o êmbolo ali, em vez de mandar para frente o fluido, ele está desgastado. Quando você pisa, o fluido passa por aqui, ó. Em vez de ficar na frente, ele passa por aqui. Aí o pedal afunda
e não pressiona o freio, beleza? Júlia Emanuele, boa noite, Detão. Até acho que numa dessa eu levo minha semi-garbosa fazer um pente fino desses com vocês. Adoro serviço de qualidade e com quem sabe o que faz. Grande abraço. Beleza, Júlio? Tamo junto, cara. Traz aí. Aí, moçada, você tem que conhecer a sua caminhonete, tá? Porque às vezes a gente pode, depois que desmonta, descobrir coisas que nem você sabia. Se for uma revisão pós-compra. Mas a caminhonete fica zero, ok? Vai ficar 100%. Traz aí, Júlio. Luiz Otávio Angelini. Tive três Hilux. Uma 2011 3.0 SRV. Deu barulho no rolamento, roda dianteira esquerda, motorista, aos 150 mil quilômetros. SRV 2013, 3.0, barulho novamente aos 150 mil quilômetros, lado esquerdo. 2016, SRX, aos 140 mil quilômetros, barulho bem mais intenso da roda dianteira esquerda. Porém, estava na garantia e substituiu os dois dianteiros. Azar meu ou é comum, Netão? Luiz Otávio, eu acredito que seja característica do seu local de rodagem, porque nas três caminhonetes deu problema nos três rolamentos do lado esquerdo. Então talvez seja uma depressão, um lugar que você anda, uma serra, uma curva, não sei, um lugar que você está andando, talvez você anda por um lugar que força mais o lado esquerdo, porque se tivesse estourado o outro lado, né, a gente poderia achar que fosse alguma anomalia. Mas não, nas três caminhonetes estourou todos os lados esquerdos. Eu acredito então que é a característica de onde você anda, beleza? Ou até da forma que você dirige, eu diria. Que foi dos três lados esquerdos, mas andar essa quilometragem de 150 mil. Ótimo volume de curva, né, moçada? Muito bom, né? Marcelo Santos Soares. Netão, concordo plenamente com sua teoria. Temos que fazer manutenção preventiva. Grande abraço, fique com Deus. Tamo junto, Marcelo. João Vieira. Sem comentários, o padrão Águia é simplesmente o melhor. Uma pena que a maioria não segue esse padrão. Beleza, Vieira. E o Carlos Galdino. Netão, como mecânico e apresentador, você é 10. Já como cantor, melhor não. Eu coloquei os três junto, moçada, que foi naquela caminhonete revisão do cliente número 3. E aí eles falaram as mesmas coisas. E por fim o Galdino falou que eu sou até mecânico bom e apresentador, mas cantor, moçada do BDA. Moçada do BDA. Agora vai, continua daí. Você continuou, né? Maurício Cavalcante. Celular do Netão de última geração. Modelo Samsung 4D56. Aí, Dimas. Não vai falar nada, Dimas. O cara falou aí, Dimas. Modelo Samsung 4D56. Moçada, ele acabou de esquentar de novo aí. Vocês viram? Ele esquentou, agora já resolveu. Beleza? Dimas, você tá aí? O Maurício Calcan de novo. Netão, minha Hilux modelo semi-garboso tem um rangido no pedal de embreagem, somente nas primeiras pisadas. E tem um pouco de folga também no pedal. Existe bucha para você trocar no pedal igual do vídeo que fez do freio da Hilux que você fez? Sim, tem. Tem sim. É, a bucha de pedal... Lá na pedaleira, a sua caminhonete ela é turbo aspirada. Por que eu estou perguntando isso? Porque na turbo tem uma pedaleira e tem uma mola, e essa mola pega no suporte do pedal. Você tira tudo junto e geralmente tem uma buchinha entre a mola e o pedal ali. Aí essa bucha que estoura, aí tem que trocar ela, pede na concessionária. E a do pedal de freio é também uma bucha bem parecida com aquela, só que ela demora mais a dar problema. Então você só tira a bucha e engraxa com graxa branca, beleza? É isso que você tem que fazer ali, tranquilo? E também tem que olhar se esse rangido não vem lá do rolamento de embreagem, tá? Você pisa na embreagem e está rangendo lá dentro do rolamento. Mauro Franco, uma das vantagens Toyota. Quase 30 anos depois e a concessionária tem ainda as peças originais à venda. Então vem a pergunta, isso é ou não é criar fidelidade? De cada um like. Eu gostaria muito que o Dimas comentasse esse comentário. Dimas, faça comentário sobre a afirmação do Mauro Franco. Faça aí. Vamos aguardar o Dimas se pronunciar. Nilton Eduardo, boa noite, Netão. Quando você nos apresentou do Zendaya pintado na parede e falou sobre o serviço ninja, sugeri colocar uma faixa vermelha de kimono pintada para fazer uma associação com o serviço ninja. Aquele abraço.
Ah, entendi, Nilton. Da faixa verde, pra falar que é o mecânico ninja, né? Não, beleza. Pois é, o pintor já foi embora. Eu vou ver certinho ali se dá pra gente colocar a faixa vermelha nela, beleza? Rubens Marcoli. Netão, boa noite. Garbosa do Zé é zero também. Nota 10, Garbosa dele, moçada. Nota 10. Nossa, muito nova. Em média, quanto custa uma revisão geral dessas aí? Lógico, que cada caso tem suas peculiaridades. Peças, sendo tocadas, etc. Me preparando, vou entrar pro time das picapes. Abraço! Moçada, vocês viram aí um depoimento de um inscrito nosso falando sobre esse fato do preço sair mais caro que a caminhonete. Como eu disse para vocês, não sei se é força de expressão, mas eu acredito que não seja. Ele falou assim, o José Milton Barreto falou, né, que comprou 99 e ficou muito caro a revisão. Essa do Zé, moçada, ele vai gastar mais de 5 mil reais. Ele me ligou antes de mandar a caminhonete para cá, me perguntou quanto ficava o serviço de lubrificação. Eu calculei que ia trocar uma pastilha, alguma coisa, eu falei entre 2.800 a 3.500. Mas, quando ele desmontou, moçada, precisou da colmeia, que não estava no orçamento, precisou de braço auxiliar, precisou de disco de freio. E aí, semana que vem, eu vou mostrar uma outra coisa que não estava prevista, beleza? Alinhamento de cardan que estava desalinhado, tudo isso estava previsto. Então, e eu penso o seguinte, se eu vou mandar a caminhonete para cá, eu vou fazer um pente fino nelas, né? Já estamos em Roma, vamos ver o Papa. Aí, moçada, mais uma menina do BDA, a Sheila Silva. Tô garrada no BDA, grande abraço. Sheila, beleza. Moçada, BDA, o canal da família brasileira. A Sheila aí, garrada assistindo com nós aí. Beleza, por isso, moçada, que tem que ter muito respeito, hein? É nosso canal, tem que ser um canal padronizado, moçada. Canal de alto nível. Cuidado com as brincadeiras do sentido e tudo. Thiago Martins. Netão, meu garoto, você é top demais. Ô, valeu. Uma autarquia, um especialista no que faz. Você está de parabéns pelo seu trabalho, informando os leigos, detalhes que só o conhecimento de muitos anos de dedicação podem trazer para nós. E no finalzinho do vídeo, você falando das gêmeas, não tem como eu não me lembrar das minhas gêmeas. Só que tem um detalhe, são quadrigêmeas. Caramba! Aquele abraço, Netão. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Aí, compadre, o Thiago Martins tem. Você tem duas gêmeas, ele tem quadrigêmeas, cara. Impressionante, hein? Tudo isso? Tiagão, eu imagino quantas crianças eram recém-nascidas, hein, Tiagão? Nossa, como fazia, hein, cara? Um bebê já dá trabalho, imagina quatro. Você sim é uma autarquia paternal. Isso sim que eu chamo de autarquia paternal. Vilmar Bertoncello. Sobre as buchas do suporte da caixa de direção da Toyota 2013, quando gastam, podem ser trocadas ou somente a caixa completa? Vilmar, algumas pessoas vêm aí no canal e falam que dá para trocar as buchas. E eu falo, me dá o número original da bucha. Não tem, eu fui lá na concessionária já, duas vezes inclusive, perguntei, já tem a bucha da caixa? Não tem. Fui novamente, tem a bucha da caixa, do suporte, do bancal? Não tem, só a caixa completa. Então, Vilmar, quando estoura essa bucha aí, já tiveram tentativas de colocar de Tecnil, não ficou bom, de colocar de pneu, não ficou bom, de colocar de poliuretano, e também não ficou bom. Então, se a sua caixa estourar o mancal, tem que trocar, beleza? W987. Na propaganda dessas caminhonetes, tudo parece perfeito, mas uma dessas quase me matou devido à falta de estabilidade na traseira, que é perdida de repente a baixa velocidade em estrada com costelas e pequenos buracos. Sem falar na quebradeira de peças. Tem gente que compra carro pela propaganda, depois as montadoras lançam outro e o consumidor se ferra. Naquele comercial da Ranger, moçada, o W7 falou que aquela caminhonete quase que, infelizmente, ou felizmente está vivo, mas quase tira a vida dele. Pois é, moçada. Toda propaganda, no fundo, é enganosa, né? A grande maioria das propagandas. Eu lembro daquele filme Um Dia de Fúria, com o Michael Douglas, e ele chega no McDonald's, nesses fast food da vida dos Estados Unidos, e pede o hambúrguer lá. Na foto está aquele hambúrguer desse tamanho, tomate, alface, tudo. Quando chega para ele, uns mininguidos assim, ó. Aí ele fala, o que é de errado com aquela foto ali? Porque o original nem é esse, por que aquela foto daquele jeito?
Entendeu, moçada? Então isso tem vários exemplos. Um bolo que tá bonito assim, entrega o desenho do bolo é um jeito e entrega outro. Ou uma pizza. Tem vários exemplos. Propaganda, moçada, é complicado. Mas toda caminhonete, moçada, ela sai de traseira. A grande maioria das caminhonetes. Agora deu uma melhorada boa com esses controles de estabilidade que existem. Melhorou bastante esse quesito aí. Mas muito cuidado ao dirigir caminhonete, beleza? O Wallace Pinheiro, vídeo BDA é like. Netão, lembra do sensor de ABS da Pajero Sport? Lembro. Que custava mais de 7 mil reais? Lembro. Na concessionária? Aham. Uhum. Você conseguiu resolver? Abraço. Sim, Wallace, a gente conseguiu resolver. A gente tinha uma caminhonete ali, desmancha, a gente tirou um de lá e colocou, beleza? Trezentão, pagamos lá pro cara e colocou na caminhonete do cliente, beleza? Pegou uma usada. Nessas horas, moçada, que o desmanche legalizado vale a pena. Uma peça de 7 mil, moçada, pelo amor de Deus. E aquela Pajero, moçada, era 2008, foi trocada por um Honda HR-V. Eu que falei pro cliente, ó, tá na hora você trocar essa caminhonete. Ele foi trocando um Honda HR-V, aquele jipim da Honda. Então logo, logo teremos um vídeo de Honda por aí, moçada. Uma revisão light, alguma coisa do tipo. E para finalizarmos como última pergunta do BDA, o Alisson Oliveira. O que dá raiva é que quando mostra um vídeo top desse para algum mecânico aqui da minha City, ele diz que isso é besteira. Tem que trocar o rolamento na base da pancada. Tá vendo, moçada? Esse é o Alisson. O Zeba começou o BDA, as perguntas de hoje, e o Semizeba terminou. Porque o mecânico, moçada, você mostra pra ele, olha, moçada, quantos mecânicos desse entra aqui? Eu já contei pra vocês que eu tenho um mecânico que ele disse que a oficina era muito limpa, que a oficina não era dessa maneira aqui. Eu falei, rapaz, verdade? Então, por favor, se retire. Pede pra sair, cara. Aqui não é o seu lugar. O cara falou, desse jeito. O outro queria botar foto de minha pelada. Ele ganhou um post, não sei o que, queria colocar na parede. Eu falei, não, aqui não. Quem mandou você colocar isso aí? Pode tirar. Ah, achou ruim. Não sei o que. Não voltou mais. Eu falei, graças a Deus. Fez um favor. E assim, moçada, tem mecânico que tá nesse tempo antigo aí, moçada. Não usa ferramenta pra nada, tudo na base do olhômetro. O problema é que tem gente que leva o serviço lá, esse que é o problema. Você não viu essa... Vocês não viram ainda. Vai ter um vídeo de um HR no canal, moçada. Daquela Hyundaizinha HR. Vocês vão ver o que o Zeba fez na caminhonete. Vocês vão ver. Aí depois vocês falam pra mim o que o Zeba é capaz. O Zeba não tem limite, entendeu? Sabe qual que é a diferença entre o Zeba... E a inteligência, moçada, é que inteligência tem limite. O Zeba não tem. É impressionante. Beleza? Comentário do Alisson. E assim, está entrando a Dodge Ram. E assim, nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Moçada do BDA, fim de semana chegando. Aqui será feriadão, moçada. Que segunda-feira é feriado municipal do padroeiro da cidade, beleza? Então não teremos expediente na segunda-feira aqui na oficina. Mas tem BDA pronto, tem vídeo gravado. Não ficaremos sem BDA. Ah, inclusive amanhã de manhã, não perca, vídeo de domingo de manhã, montagem do motor da F350. Combinado, moçada? É isso aí. E não se esqueçam, na terça-feira, volto a repetir, a live com o Silvio Fração da Repsol, moçada, da Repsol. Vamos aproveitar o cara, ele é nota 10, o homem conhece de lubrificante, viu? Então vamos perguntar, fazer muita pergunta para ele, trocar outras ideias, vamos ver qual que é a proposta dele, peça um brinde para ele, enfim, moçada, chega lá, vamos ver se a gente consegue passar de 100, sem o simultâneo na nossa live. O máximo que a gente conseguiu aqui foi na primeira live que eu fiz, sem avisar, e naquela live nós chegamos a 94 de pico. Então vamos ver se nessa a gente chega, passa de 100, entendeu? Se a gente chegar a 1000 na live, moçada, que top seria. Aí não, ia ter tanta pergunta que não ia ter como responder. Não é isso aí? Então, moçada, final de semana, passe com a família, sempre juntos, sempre reunidos, beleza? Não se esqueça que eu ratifiquei o valor do...
do orçamento, tá aqui o Dimas Godoy. Aqui, Dimas, seu orçamento, ó. Dimas Godoy, Sorocaba, São Paulo. Beleza? É isso aí. O Dimas já é patrimônio cultural do BDA 4x4, né, moçada? E eu achei interessante que um inscrito falou assim: Netão, achei que o Dimas era invenção sua, você que tinha inventado ele. Aí até que o Dimas fez um comentário aí. Falei: não, o Dimas é real. É um comentarista do canal aí. Tamo junto, hein, Dimas? Um abraço pro Dimas, pra Rádio Patrô dele, Dona Sâmara, e pro Diminha lá, beleza, moçada? Então é isso aí. A gente vai falando, moçada, fica com vontade de falar mais e mais e mais. Vamos lá na HR100, que eu vou mostrar pra vocês lá. Vou fazer uma primeira onda, vamos lá ver? Vamos lá, moçada do BDA. Moçada do BDA. Ó, o mate que o Jefferson deu. Ó, o China correndo. O que que você tá correndo, China? Vamos ali, moçada. Na HR100. Eu falei pra vocês, limpeza do tanque, troca de embreagem. Olha ela aí, ó. E troca da correia dentada. A correia dentada foi trocada 200 km atrás e precisou ser trocada novamente. Você quer entender essa história? Então não perca o vídeo BDA desta caminhonete HR100, que estará no canal em breve, beleza? No seu dia, em breve, moçada. E aí a gente vai aproveitar e já vai trocar a bateria dela. Ali a bateria que a gente já tirou, testou, tá ruim, certo? Já pedimos, moçada, a bateria Eliar. Que eu falei para vocês, a bateria Eliar será a bateria oficial da Águia Automecânica. Tá aqui a caminhonete do José montada, tá aqui a do outro inscrito nosso. E agora vamos partir pro câmbio, moçada. Começar a montar o câmbio dela agora. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí. Então é isso aí, moçada do BDA. A gente vai falando no sábado assim. E tá, me dá a impressão que eu tô esquecendo de alguma coisa, moçada. Bom, não acredito que não. Então, moçada do BDA, antes de encerrarmos mais um vídeo de sabadão, temos que encerrar em grandíssimo estilo e com a mensagem classe A das gêmeas. Gente, o campeonato está bombando, tem mais de 10 mil inscritos! Então, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Beijo até mais. Tchau! Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! Qualquer dia, amigo.